Mais um vídeo de tier list de skins. E o vídeo de hoje eu vou analisar e ranquear as skins do Talon, o Assassin's Creed do LoL, que a Riot não teve nem vergonha na cara de esconder que essa porra é baseada em Assassin's Creed, né? A porra do mesmo design. Impressionante. Rapaziada, o Talon não tem tanta skin, ele tem bem menos do que eu achei que ele teria. Vou fazer a contagem aqui com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 skins do Talon. Não é tanto, mas dá pra fazer um vídeo legalzinho. Queria dizer aqui que eu fiquei muito surpreso com a quantidade de gente pedindo vídeo do Talon, velho. Era muita gente. Eu não sabia que tinha tanta gente que jogava com ele, não. Nunca vejo essa porra no jogo. Nunca caio contra, nunca caio no meu time. Não esperava que tanta gente ia pedir. Mas vamos fazer aqui, né? Em último lugar, eu boto Talon Elite Carmesim. Essa skin é um total e completo lixo. Um desrespeito com o consumidor. Não, na real não. Eu só tô sendo bem teatral e exagerado aqui. Ela não é um desrespeito com o consumidor. Ela só é um caso, sendo bem sincero, de uma skin que envelheceu muito mal. Eu me lembro de quando eu comecei a jogar LoL, muito tempo atrás, eu vi essa skin no jogo e eu achava ela legalzinha, cara. Eu olhar e falar, pô, ela até que é legal. Na época, ela era até que legal. Ela não era um desrespeito com o consumidor. Mas ela envelheceu muito mal. O tempo foi passando, as skins foram melhorando e ela não acompanhou, né? É lógico. Ela não foi uma skin que conseguiu manter o padrão de qualidade, digamos assim, que ela tinha na época. Isso acontece. Algumas skins envelhecem piores do que outras. E essa daqui, na minha opinião, é uma das que envelheceu pior. Por isso, ela fica em último lugar. E junto dela, eu já vou botar logo o Talon Renegado. É a mesma história, cara. Envelheceu muito mal. Eu só tô botando na frente da Talon Elite Carmesim porque ela é mais barata. Ela custa 520 RP só. Mas é o que eu disse, é a mesma história. Na época ela não era tão feia. Hoje em dia ela é simplesmente horrível porque pros padrões de hoje não tem nem comparação, tá ligado? Envelheceu muito mal mesmo. Tem algumas skins antigas que envelhecem melhor? Tem. Não tô conseguindo pensar nenhuma agora de cabeça, não. Mas eu sei que tem. Essas duas não foram esse caso. Mas elas são as únicas duas que estão no tier F. E eu vou abrir o tier C com uma skin nova do Talon até, que é Talon Espada Resiliente. Eu achei um nome meio esquisito, Espada Resiliente. E eu achei uma skinzinha bem esquisita também, na minha opinião, cara. Eu não sei o que as pessoas, num geral, pensam dessa skin aqui, mas eu definitivamente não gostei tanto dela. Eu achei muito esquisito terem feito o Talon segurando uma espada normal. Não combina com o boneco, tá ligado? Eu não acho que fica maneiro. Ele fica bem melhor com aquelas lâminas estilo Hidden Blade do Assassin's Creed mesmo, tá ligado? Até porque o design dele foi totalmente retirado do Assassin's Creed, né? E o Ezio, ele usa a porra de uma Hidden Blade. Então ele fica melhor com aquelas espadas meio Hidden Blade do que segurando uma espada normal. Achei que ficou meio ruim. E além disso, o visual dele mesmo, sei lá, eu achei meio estranho, achei meio feio. Não achei que ficou muito legal, não. As cores me incomodaram bastante. A capa dele me incomodou muito nessa skin, muito. Assim que começou o vídeo dessa skin, que apareceu a capa dele, eu já pensei, ok, essa skin é uma merda. Porque é, cara, ela é meio feia mesmo. Eu realmente não curti. Ela fica no tier C porque, assim, se tu tem, até dá pra usar. Mas eu não gostei, não, cara. Realmente achei bem feia. Tier C. O Talon só tem uma skin no tier B, que é Talon Lâminas Dracônicas. Eu não tenho muito o que falar dessa skin aqui não, rapaziada. Ela não é uma skin feia, também não é uma skin cara, mas ela definitivamente não merece ser comprada pelo valor integral, tá ligado? Eu acho que ela é uma promoção, vale a pena. Ela leva o Talon bastante pro lado stealth dele, né? Ela é uma skin bem stealth, ele tá usando uma roupa bem escura, uma roupa que não chama atenção. E ele é um assassino, então ter uma skin que leva ele pra esse lado mais stealth é interessante. É uma estética que encaixa bem nele. Eu acho que poderiam ter feito alguma skin que vai pra essa pegada mais recentemente, né? Poderiam ter feito uma skin bem, assim, focada no lance de ser um assassino stealth. Eu acho que falta um pouco isso pra ele. Não tem nenhuma skin dele que leva muito pra esse lado. Essa é a que mais leva, na minha opinião. Mas ela já é meio velha também, então ela fica aí no tier B. Em uma promoção, eu acho que vai, tá ligado? A gente vai abrir o tirar com uma que me surpreendeu muito, que é SSW Talon. Nunca na minha vida eu achei que eu ia botar uma skin da linha SSW num tier alto. Porque, meu irmão, essa linha é horrível. É uma das piores linhas de skin de time, sem sacanagem. Mas, cara, Talon SSW é uma skin bonita. A paleta de cores ficou muito foda nele. A lâmina dele ficou com um design bem maneiro. Eu achei que a skin ia ser uma total e completa merda, mas não. No final, eu achei ela bonita. Com certeza, o que tá carregando essa skin aqui é a paleta de cores. A paleta de cores salvou muito, ficou muito boa no Talon. E o fato de que a capa dele esconde ele tá usando roupas normais, né? Esconde o fato de que ele tá usando uma calça jeans e um Air Force, porra. Agora, ao mesmo tempo que essa skin me surpreendeu, ela me entristeceu um pouco. Imagina se ao invés de fazer essa linha de skins,
em que eles usam a porra de roupas de gente normal, eles tivessem pegado uma temática maneira pra caralho pra linha SSW, usado essa paleta de cores que é linda e feito um design pica, um design fodão. Meu irmão, ia ser a melhor skin do Talon, ia ser muito boa, porque a paleta de cores realmente é muito boa, ficou muito boa nele. Mas não, decidiram fazer essa porra aí. Ai, vamos botar uma calça jeans em todo mundo, uns sneaker foda e vamos chamar de linha de skin de time. Pô, Riot Games, com todo respeito, vai tomar no cu, tá ligado? Muito ruim. Infelizmente, essa linha no geral é muito ruim. A do Talon foi a mais legal. Eu realmente achei ela bonita. Ela merece aí abrir o tirar. Ainda no tirar, eu boto Talon Bosque Sombrio. Eu não fazia ideia de que essa skin aqui existia, rapaziada. Eu conheço muito pouco das skins do Talon, tá, rapaziada? Eu raramente vejo ele em jogo e eu tenho zero interesse em jogar com ele. Então eu não vejo nada dele. Então muitas das skins foram surpresa pra mim. E essa foi uma puta surpresa. Eu não sabia da existência dela. O que eu mais gostei quando eu vi a skin é a vibe muito forte de Ladino de D&D que ela passa. Eu joguei muito RPG de mesa quando eu era adolescente, muito mesmo. E por essa skin passar essa ideia de Ladino de D&D, eu acabei gostando bastante dela. Mas mesmo assim, eu não acho que ela entra no Tier S. Os efeitos são legais, a aparência dele é maneira, mas não teve nada de muito especial, entendeu? Não teve nada que me chamou atenção pra caralho. Tirar realmente tá perfeito pra essa skin. Gostei dela, achei legal, gosto da temática, mas não tá num nível do Tier S. Tirar tá ótimo. Eu vou abrir o Tier S com Talon Rosa Definhada. Outra skin que eu não sabia da existência. Então, quando eu vi o vídeo dela, eu me surpreendi muito. Primeiro de tudo, skin roxa. Skin roxa é foda. A paleta de cores dessa skin ficou muito pica, muito bonita. Esse roxo com essa outra cor aí que eu não tô nem sabendo nomear. Tipo um verde, tipo um azul. É algo no meio entre azul e verde. Foda-se. Ficou uma cor bonita pra caralho junto do roxo, então puta que pariu. Essas duas cores combinaram muito. Ficaram muito boas. E isso já é um ponto excelente pra skin. Além disso, os efeitos ficaram todos muito bons, cara. Eu gostei bastante do design que botaram pras lâminas dele. Fizeram elas parecerem rosas, né? Pra combinar com o nome da skin. Ficou bem bom, ficou bem maneiro. O design dele ficou bonito, ficou tudo muito bonito. Skin que me surpreendeu muito, de verdade, me surpreendeu muito. Merece muito abrir o Tier-S, cara. Merece demais. Logo em seguida, eu boto Talon Lua Sangrenta. Novamente, mais uma skin que me surpreendeu. Como eu disse, eu não sei de muita skin do Talon. E eu me surpreendi com quão fodona eu achei Talon Lua Sangrenta, cara. Eu achei o design bem fodão. Eu não esperava absolutamente nada dessa skin, porque infelizmente eu já me acostumei com as skins dessa linha não serem tão boas. E ela me entregou tudo, cara. Visual foda, paleta de cores bonita, conceito maneiro, estética maneira, tudo combina bem com o Talon. Essa skin aqui é outra que leva um pouco pra esse lado de assassino stealth. Eu acho que menos do que Lâmina Dracônica, mas também leva, entendeu, pra esse lado de assassino stealth, roupa escura, tal, pra se esconder. E é uma parada que combina bem com o Talon. Realmente curti muito essa skin. A máscara dele ficou muito maneira, a lâmina dele ficou muito foda, os efeitos ficaram bem legais. Óbvio que se ela fosse um pouco mais nova, ela seria melhor ainda. Mas do jeito que ela é, ela já é uma das melhores skins dele com toda certeza. Merece demais estar no Tier-S. E além disso, a splash art dela é bem fodona. Em segundo lugar, eu vou botar Talon Velho Oeste. Essa skin aqui é linda demais, cara. Puta que pariu. Paleta de cores é perfeita. Esse dourado que junto dos efeitos de fogo ficou muito legal. O design dele ficou bem maneiro. Gostei bastante do chapéu de cowboy, inclusive, né? E ela tem efeitos muito fodas. A linha Velho Oeste cresceu muito em mim depois que eu comecei a preparar um vídeo sobre ela. Esse vídeo, inclusive, rapaziada, foi cancelado. Eu vi que ia ser um vídeo que ia dar muito trabalho e não tem muito a ver com o que eu faço aqui no canal. Então, assim, eu ia ter que dedicar 1, 2 dias de edição inteiros pra fazer aquele vídeo e muito provavelmente não ia pegar nem metade das views que meus vídeos de release skin pegam. Então não ia valer a pena, ia ser muito trabalho, ia atrasar meu canal e não ia dar certo. Não tem a ver com o que eu faço, não tem a ver com o meu tipo de conteúdo. Infelizmente eu descartei essa ideia. Mas mesmo eu descartando a ideia desse vídeo, eu ainda amei muito a linha Velho Oeste, cara. Ela cresceu muito em mim. E Talon Velho Oeste é uma skin muito boa. Gostei muito da capa dele nessa skin. Gosto muito da lâmina dele. Realmente sensacional. Uma das melhores skins dele com certeza. Merece demais o Tier-S e merece demais o segundo lugar. E o primeiro lugar é Talon Velho Oeste de Prestígio. Queria falar aqui que essa é uma skin de Prestígio que muda completamente a skin. É literalmente uma skin diferente da versão original, tá ligado? Tão raro isso acontecer. E eu fiquei feliz demais com isso, cara. Chega de analisar a skin de Prestígio que é idêntica à normal. Porra, é chato isso já. Achei o design da versão de Prestígio bem mais maneiro que da versão original. Consideravelmente mais maneiro. Achei muito mais bem feito, bem mais interessante. Achei os efeitos muito bons. Realmente os efeitos do Talon que eu mais gostei de longe. Pega todas as skins do Talon. Os efeitos que eu mais achei maneiro são dessa versão de Prestígio aqui.
muito picas. Cara, se eu fosse Monotalon, eu ia tentar ao máximo ter essa skin. Eu ia ficar de olho na loja de essência mítica pra ver se ela aparece pra comprar. Eu ia juntar a essência mítica, eu ia economizar essa porra pra ter essa skin. Porque pra mim ela é realmente de longe a melhor skin do Talon, cara. Gostei muito da Velho Oeste de Prestígio. Pra mim, merece demais esse primeiro lugar. Rapaziada, tá na tela a tier list completa. Comenta aí o que, que você achou, o que, que você concorda, o que, que você discorda. Manda esse vídeo pro teu amigo Monotalon, teu amigo Mentalon, teu amigo que nem joga de Talon e teu amigo que nem joga LOL. Vai que ele começa a jogar por causa desse vídeo e, mais importante, vai que ele se inscreve no meu canal. Deixa seu like, seu comentário, se inscreve, tamo junto.